Olha aqui, então, são fotos da revista Cara sobre o Teleton também, um grande acontecimento do final de semana, do último final de semana. E eu achei linda essa foto, o Silvio, a filha e o neto, né? Muito legal. Ele, a Patrícia Abravanel e o Thiago Abravanel, que está com tudo como o Demir, né? Da novela Salve Jorge. No palco chamando, Ivô, não sei, eu achei tão bonitinho. Muito legal, realmente, viu? Tem uma outra foto. O Thiago tá muito bem na novela também. Do Silvio com a Patrícia aqui. Aqui, né? Sei lá o que eles estão fazendo, alguma brincadeira aqui. Muito legal, lindas as fotos, realmente. Família unida pelo Teleton, foi muito legal, realmente. Viu? Um destaque da revista Caras. Bom, vamos falar agora. Ah, também tem aqui, olha, no Jornal Extra do Rio de Janeiro, na coluna do Leonardo Ferreira, a primeira foto já da Débora Seco com a Joelma do Calypso, né? A estrela do Calypso, porque a Débora vai viver a Joelma no cinema, a vida da Joelma, a história toda do Calypso, então agora elas já se encontraram, já estão acertando os ponteiros, e a Débora a gente sabe que faz qualquer papel, então a gente fala, nossa, mas ela não vai fazer a Joelma, ela é miudinha, magrinha, mas ela cresce, realmente, ela cresce, imagina quem fez Bruna Surfistinha, Com certeza, né? E ela vai ser uma Joelma que a própria Joelma vai se reconhecer na Débora. E que é uma história belíssima. E é uma história linda. Olha, a gente tava falando dessa história de cirurgia íntima. Quem faz, fala, né? Fala abertamente, que é o caso da Geise Arruda. Ela disse que era uma coisa que incomodava. Ela não desanima nem mesmo sentindo muita dor. A atriz da escolinha do Gugu se submeteu a uma grande cirurgia na última terça-feira aqui em São Paulo. De olho em 2013, diferente, a Beldade fez uma recalchutagem no nariz, fez outra lipoaspiração e fez uma cirurgia íntima, que ela contou em detalhes no portal R7. Ela falou sobre o período pós-operatório, tudo em meio a muitas risadas, mas que é doloroso, não é? E ela disse que nunca sentiu tanta dor na vida dela. Não consigo me mexer direito, mas consigo falar. Posso conversar pausada... Peraí, ó... Como é que ela opera embaixo e acha que vai afetar falar? Eu não entendo. Olha, que tem uma explicação. Nunca senti tanta dor, mas eu consigo falar. Que é isso, gente? Enfim, Deus é Pai. Essa cirurgia íntima foi para diminuir o tamanho dos grandes lábios, né? Assim, e aí o médico estava explicando que é uma cirurgia dolorosa, mas ela é prática, ela é simples de ser realizada, demora uma hora e meia, e que isso não atrapalha, não chega a atrapalhar a vida sexual de uma mulher, mas incomoda, a parte estética é que incomoda, e é disso que a Geise quis se livrar. O que você acha, Marcinho? Eu só tenho uma coisa a dizer, como diria Gilberto Gil, desnecessário, né? Você eu precisa, acho. Tem umas coisas que você não precisa falar, você faz assim, e pronto. É, tudo hoje, eu acho legal tudo compartilhar. Tudo vira notícia. É verdade, mas parece que as pessoas não querem mais ter intimidade. É tão legal a gente ter nossos segredos, nossos mistérios, né? Pelo menos não, agora todo isso. Namorado que ela for arrumar, como é que vai ser? Todo namorado todo que ela vai ser exatamente. Ah, pra quê, meu? Pra eu quê? Adoro a Geise, hein? Eu tô brincando, mas adoro não, a Geise. Também, a gente tá brincando, tudo, mas é desnecessário, sabe? É assim, abrir demais a sua intimidade. Não tem necessidade. Forma, a palavra é essa, o desnecessário. Pior foi a forma como ela se referiu a né? Ah, sim, exatamente, não, e ela ainda usou um nomezinho que, sabe, vulgariza a Geise, se poupe, se preserve, na verdade. Acho mais interessante, não só como artista, mas como mulher também.